Olá, bom dia! Hoje é sexta-feira e hoje nós temos aula de natureza e sociedade. Vamos dar início a essa aula fazendo uma oração com tia, vamos lá? Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixais cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Agora vamos contar uma historinha com a tia, vamos lá, ó. Era uma vez dois passarinhos que dormiam no ninho. Um passarinho se levanta, abre suas asas e canta. Voa um pouquinho e volta contente para o ninho. O outro passarinho se levanta, abre suas asas e canta. Voa um pouquinho e volta contente para o ninho. Dois passarinhos se levantam, se abraçam e cantam. Voam pelo azul do céu infinito, pelas montanhas, árvores. Dois passarinhos voltam contentes para o ninho. Que legal, não é? E hoje nós temos aula de natureza e sociedade. Nós vamos falar um pouquinho sobre os valores. Quem aí tem uma amizade? Os valores são a amizade que nós vamos aprender hoje, não é? Amizade, a tia tem muitos amigos e você? Então a gente precisa dos amigos para brincar, não é? Para curtir, sair, passear, não é? Quando a gente pode. Principalmente para você, não é? Para brincar. É bem legal ter muitos amigos nas horas também de tristeza. Eles estão junto com a gente, não é? Então, agora a tia vai colocar o vídeo das atividades do dia. Vamos lá com a tia fazer a atividade do dia. Um beijo e até semana que vem. Na atividade de hoje, nós vamos abrir na página 25. Esses são os melhores amigos da Mônica. Cascão, Magali e Cebolinha. Quem já assistiu a Mônica sabe, né? Ó, Cascão, Cebolinha e a Magali, não é? Ó. Então, aqui nesse retângulo, você vai desenhar os seus melhores amigos. Você desenha aqui todos eles que você imaginar aqui, você desenha aqui embaixo, tá bom? Ó. Aí aqui tem umas perguntinhas. Quantos amigos você desenhou? Fala aí pra tia. Foram 3? Foram 2? Foram 1? Você escreve aqui, tá bom? Ó. Quantos meninos? Foram quantos meninos? Você tem amigo homem ou tem amigo mulher? Ou tem os dois? Então, você coloca aqui. Quantos meninos? Se não tem nenhum, você coloca o 0, tá bom? E aqui, quantas meninas? Quantas meninas tem no seu desenho aqui? Coloca aí pra tia. Depois você pinta, faz uma linda pintura, tá bom? Depois manda pra tia.